E aí, gente, como é que vocês estão? Estão curtindo essa semana direta de indicações? A gente prometeu, né? E a gente tá cumprindo. Então, a gente vai pra abertura, a gente já volta aqui e eu já falo com vocês de novo. Vocês estão curtindo essa semana de muita indicação, ainda vem muita indicação por aí. Já sabe, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para não perder nada. Depois não adianta reclamar comigo, porque não recebo a notificação, hein? Ativa o sininho de notificação para não perder nada. Agora, bora falar dos filmes. Jovem Louca, mais um filme baseado em fatos reais, ele é do ano de 2014, tem apenas 1h30 de duração. Bora falar um pouquinho dele, que é do gênero dramático. O que posso dizer desse filme? Um dos mais loucos que assisti em minha vida. Mas ele te vicia na curiosidade da loucura dele, te prendendo até o final, isso é fato. E só para adiantar, ele é baseado na vida real da blogueira Daniela Ramírez, que agradou a uns e chocou a outros, com certeza, principalmente em seu país. Por quê? Você logo irá descobrir em poucos minutos de filme, pode ter certeza. Ele conta a história da jovem Daniela, que vem de uma família rigidamente religiosa, onde muitos a julgam devota e dócil. Porém, seu blog com suas confissões sexuais para adolescentes como ela não mostra nada disso. Daniela, interpretada perfeitamente pela atriz Alicia Rodrigues, é uma adolescente de 17 anos que teve sua criação religiosa evangélica. Infelizmente, já dá para imaginar a situação, né? Repressão, frustração e não poder viver e ser ela mesma. O que resulta em frustração depositada na sua curiosidade sexual, algo normal na adolescência, mas acredite, ela extrapola. Ela não tem apenas curiosidades e pensamentos profundos, ela vive muitos deles. A participação dos leitores de seu blog em tudo escrito por ela é fantástica, e quando ela conta suas aventuras malucas, os comentários são mais loucos do que possamos imaginar. Porém, Daniela vive momentos de uma péssima relação com sua mãe, uma evangélica fervorosa, mas mantém uma boa relação com sua irmã, que não mora mais com ela, e sua tia, que infelizmente passa por momentos dolorosos de um câncer terminal. Se a sua mãe já era exigente, imagine após um mês antes de terminar o vestibular, ela ser expulsa após ter sido descoberta tendo relações com um garoto no colégio. Trágico, vocês não viram ainda nada. Enquanto sua mãe está decidida a enviar ela a uma missão como missionária, ela inicia um relacionamento com um rapaz, em prol de agradar a sua família, claro. Mas em segredo, apaixona-se perdidamente por uma colega de seu trabalho, sobrinha de um pastor da igreja, Antônia. Não vá achando que porque são relatos de uma adolescente que o filme não é intenso, porque ele é, em determinadas cenas, claro. Se vale a pena assistir? Vale sim, e por ser baseado em fatos reais, vai te fazer parar em diversos momentos se perguntando: que garota louca é essa? O que aconteceu depois de tudo isso em sua vida? O filme é independente chileno, fala sobre adolescências, curiosidades em relacionamentos, sexo e crítica religiosa. Ela realmente tem desejos selvagens e não pouparam nas cenas neste filme. Bom, já sabem, se não conseguirem encontrar ele, peçam help, que a gente tá aqui pra ajudar, ok? E se já assistiram, comente aqui embaixo, por favor, o que acharam? Realmente quero saber. Vic e Flor viram urso, exatamente, esse é o nome do filme, bem estranho, mas assim, pela curiosidade eu fui lá e assisti, com certeza pela curiosidade vocês também vão querer assistir, bora falar um pouquinho dele agora. O filme conta a história de duas mulheres ex-presidiárias que estão em condicional.
Victoria é liberada da prisão e vai morar com seu tio, que está debilitado por anos, morando em uma cabana no meio da mata. E duas vezes por semana, um agente condicional precisa verificar se está tudo bem com ela. Flor, que conheceu Vic na prisão, vai morar com ela, assim que recebe a notícia de sua liberdade. A questão é que Flor não está acostumada a ambientes tão calmos, distantes de tudo, e fica se sentindo entediada naquele lugar facilmente. A diferença entre Vic e Flor é que Vic estava disposta a viver a sua vida de forma tranquila, ao lado de Flor, a única pessoa que ela amava e queria em toda a sua vida. Já Flor tinha outros planos para sua vida e deixava claro que gostava de ficar com ela, mas também gostava de ficar com homens. Como um relacionamento pode dar certo desse jeito? Você acha que seria possível? Além dos problemas pessoais sobre as escolhas da vida das duas, elas tinham que lidar com a vingança de uma ex-conhecida de Flor, que agora vinha lhe cobrar algumas dívidas do passado. E será que Vic pagaria pelos erros de Flor? Não vou mentir para vocês, eu particularmente não curti muito o filme, mas aqui estamos para indicar todos os conteúdos que têm alguma temática lésbica, e esse estava na lista, sugerido por alguém. Como o gosto não se discute, talvez você goste. O nome faz jus ao filme, super estranho, mas se não tiver nada para fazer, dá uma assistidinha. Vamos ao próximo filme? With I Kiss I Die, pra quem gosta de um filme místico, de vampiro, com romance, vai adorar esse filme, bora falar um pouquinho dele agora. Filme do ano de 2018, do gênero drama, fantasia e romance, para quem ama conteúdos exóticos e místicos, vai curtir esse filme. Ele foi filmado nas belas ilhas da Grécia. Então imagine a beleza das imagens em um lugar como aquele. Uma história de amor sombria de Juliet, da família Shakespeare, a qual foi forçada a viver por toda a eternidade, atormentada pela lembrança de seu grande amor, ter morrido em seus braços há mais de 800 anos. Juliet é uma vampira caçada o tempo todo por um dos maiores líderes da nação vampira. Ela é quem mantém toda a geração viva. E o tal chamado pai a quer ao seu lado, porém ela luta com todas as suas forças para não fazer parte da sua cúpula. Se você acredita em reencarnação, esse filme traz um pouco dessa essência, o quanto de repente ao perder um grande amor do nada, pode haver outro reencontro, em outro corpo, outras características, e somente almas gêmeas são capazes de sentir isso. Juliette vê seu mundo mudar após anos de dor ao conhecer a jovem Henry, que está em seu país apenas passeando e registrando a beleza daquele lugar em fotos. O encontro das duas não é tão amigável, mas no fundo, Juliette já sabia o porquê evitar qualquer aproximação com outras pessoas, o que foi impossível com a persistência de Henry. As duas vivem uma linda história de amor, e Juliette volta a sentir aos poucos toda a magia e felicidade de amar e sentir-se amada novamente. O que com certeza não agrada de forma nenhuma ao seu cuidador e amigo que estava ao seu lado por 30 anos, vendo-a e encantando-se por aquela linda garota. Sem falar no líder que coloca seus submissos à caça das duas, porque somente pegando quem Juliette amava, poderia finalmente conseguir com que ela se rendesse a ele e honrasse sua clã. O filme, por mais bobo que possa parecer ser, não é. Eu, que amo coisas místicas, acredito em almas gêmeas e em amor eterno. Claro que diria que vale a pena sim, com toda certeza, assistir esse filme. E iria amar que pudessem fazer um segundo, seria perfeito. Dê uma chance, ele é fofo e surpreendente. Não é uma superprodução dos normais de filmes assim, mas merece divinamente elogios pelo belíssimo enredo. Uma lição que esse filme mostra é que uma vida sem amor realmente não é uma vida. Então é isso, assistam, não conseguindo encontrar, tá aqui o nosso e-mail abaixo para poder ajudar vocês. E se já assistiram, o que acharam? Comentem aqui, filmes assim são do seu agrado? Isso.
espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje, espero que vocês tenham curtido as indicações de hoje e espero que vocês não esqueçam de deixar aquele joinha pra fortalecer o canal, se você curtiu o vídeo, é claro, se você curte a gente. Se você não me segue no Instagram ainda, o meu Instagram vai estar aqui embaixo, basta me seguir. Para ser seguido de volta, se identifica, diz: eu sou lá do canal, sou lá do LM, que eu sigo de volta com todo o prazer do mundo. Bora trocar uma ideia, não se assustem com esses barulhos que estão vindo aqui, não é nenhum tipo de nave espacial, é porque moto, carro, independente da hora, infelizmente a gente não pode parar esse barulhinho, então se habitue, porque infelizmente às vezes vai ter muito disso. Mas é isso, galera, beijão. Beijo da Rê, beijo da Rê. Beijo. Beijo e até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.